no teu astral. Se você está gostando desse passo a pé, vem atrás do Zé Pedro para ver como é que é. Oiô, oiô, ia ia, oiô, ia ia, é nesse ponto que eu vou me acabar. Oiô, oiô, ia ia, oiô, ia ia, é nesse ponto que eu vou me acabar. Se você está gostando desse nosso arrasta-pé, vem atrás do Zé Mineiro para ver como é que é.